Francisco apresentou aqui no Secop alguns dados sobre o processo de transformação digital, especialmente da Previdência Social, que é o maior cliente da Dataprev. Você estava contando aqui alguns números impressionantes. As agências tinham um volume que chegava a 5 milhões por mês e isso caiu significativamente. Como que isso foi alcançado e qual é o panorama atual? Exatamente. O INSS ele era muito vinculado com o atendimento presencial. Então, cada cidadão tinha que ir até uma agência para receber um benefício. E hoje, com a implementação, a transformação digital realizada no INSS, a maioria dos cidadãos entram no aplicativo Meu INSS, solicitam os benefícios e muitos deles recebem a resposta ao pedido, ao benefício, de forma automatizada. E como que foi isso? Você saiu de quanto para quanto nas agências? Isso, a gente saiu de mais ou menos 5 milhões de atendimentos por volta de 2019. Então, um atendimento muito grande nas agências para uma média de 1,5 milhão de atendimentos presenciais. E, vocês imaginam que isso é porque esta opção digital atraiu muita gente? Isso. Com a tecnologia, a gente entende que o cidadão ele acaba com o tempo migrando para o canal digital pela facilidade, pela comodidade de pedir, solicitar um benefício por meio de um aplicativo na palma da mão. Então, não é um caminho rápido, mas a tendência é que cada vez mais a sociedade esteja conectada por meio dos aplicativos de governo e toda a transformação digital do governo federal. Um outro ponto que você mencionou é que graças à grande base de dados à disposição da Dataprev e ainda à interoperabilidade com dados de bases de dados do governo federal, vocês estão conseguindo sucesso em automatizar decisões? Como é que é isso, Francisco? Exatamente. No caso do INSS, que é o principal case que a gente trouxe, mais ou menos 36% de todos os pedidos que são solicitados pelo INSS são decididos automaticamente. Então o cidadão solicita pelo aplicativo Meu INSS e tem a resposta ali de forma automática. Então a gente está nesse trabalho intenso, a gente vai conseguir continuar seguindo no processo de modernização, automação e auxiliando os órgãos na transformação digital. Finalmente, um ponto que você falou é que essa experiência permitiu a Dataprev colocar esse produto na prateleira, é isso mesmo? Essa é uma proposta que a gente trouxe aqui no evento, trazendo uma proposta que a Dataprev tem de formatar a solução, que os órgãos possam aderir a essas soluções, como você falou, de produto de prateleira, para que eles possam fazer a transformação digital muito mais rápida e com a Dataprev, que é uma empresa pública de tecnologia, com todo o suporte e toda a tecnologia embarcada. O que eu posso entender disso é que seria possível, a depender do órgão, da demanda, do tipo de atendimento, ter o seu próprio, digamos, Meu INSS. Exatamente, essa é a proposta. O órgão aderir à plataforma e ela poder configurar serviço, ofertar serviço para a sociedade de forma rápida e fácil e processar isso de forma automática. Esse é o nosso projeto.